E aí, Bursock, Drax, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Sabe, eu tô aqui de volta no MC Headshot, beleza? Vamos continuar aqui. Sou de que time? Sou vermelho? Não. Morre, ô filha da puta. Sou vermelho? Ah, sou time vermelho. Galera, no último vídeo do MC Headshot, eu tinha botado. Ô, filha da puta. Eu tinha botado. Eu tinha repetido a parte que eu falei do filé. Vai ter uma graça assim no vídeo, tá ligado? Mas é. Ai, filha da puta, caralho. E umas pessoas não comentaram no YouTube, mas sim na página do Facebook, não do meu canal. É que tinha um erro na edição. Não é, galera, um erro na edição. Eu mesmo que botei, beleza? E eu ainda quero saber como joga essa porra. Eu ainda vou descobrir isso, velho. Na moral. Vamos ver se eu encontro algum cara de time azul aqui pra matar. Olha lá, ó. Tem um monte de cara. Vem. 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 Caralho? Matei. Ai, não, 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 não. Ai, filha da. Ai. Nossa, tô drogadão, velho. Nossa, que eu tô começando a drogar mulher. Eita, filha da puta. Olha lá, o cara lá, ó. Ó, ó. Ah, morreu, otário. Que? Matei, matei. Ei, filha. Morri. Corre. Corre, corre. Tá, mas eu não tenho a minha arma. Ai, travou. Ai, travou. Renasceu. Aí, vamos lá. Corre. Nossa, que é isso? Não dá pra ver, né? Pra que essas flechas? Oh! Filha da puta. Deixa eu começar. Quem tava dormindo, velho? Esse cara é do meu time, né? Ah, esse cara não é do meu time! Filha da puta! Ai, como eu sou burro, velho. Não, armaria não. Caralho, ele não é do meu time. Eu tô aqui, dando bobo. Então, vem. Não, eu vou matar ele. Ele ali, ele ali. Matei. É. Nossa, como eu não vi. Vamos lá. Aqui nessa parte. Aqui em cima desse bloco não dá pra pular, ó. Meu treto. Cadê? Vamos rodear aqui. Olha lá. Aqui, aqui. Eita, filha da puta. Aqui, aqui. Aê. Ah, não. Isso aqui é do meu time. Ah, mano. Tô. Eita, travada. Pega. Ah, beleza. Aqui. Aqui. Eita, porra. Ai, viado, não, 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 filha da puta. Ah, morri. Ah, morri. Ok. Ah, morri. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, dê um gostei aí. Se você está gostando, dê um favorito aí, comente o que você achou do vídeo, galera, beleza? Até a próxima.